Bom dia, gente. Aqui eu sou morador do loteamento Joafra. Fica aqui bem próximo do posto de gasolina do Joafra aqui, ó. Todos conhecem. Essa rua aqui, o nome dela é Rua Belo Jardim. Ela é uma rua bem importante para a cidade. Ela liga aqui o loteamento Joafra até o Mocinha Magalhães. Então ela é uma rua bem importante para desafogar o trânsito, para as pessoas terem mais agilidade nas suas tarefas, né, de trabalho, de escola, enfim. Aqui é o loteamento Joafra, tem cerca de 80 famílias nesse loteamento aqui, ó, ao lado direito. E desse lado aqui tem um outro tanto de famílias, né, uma quantidade bem grande de famílias, que também é prejudicado com a poeira e com a lama aqui. Poeira no verão e a lama no inverno. Vocês podem observar, ela não é pavimentada, a única rua do bairro que não é pavimentada, e a gente está sofrendo muito com essa poeira aqui e com a lama no inverno. São muitas famílias, aqui tem idosos, crianças, né, deficientes, e nesse período da pandemia aqui a gente tem sofrido muito.